radar, hein? Tô leve, mas eu vou ligar o freio motor mesmo assim. Só pra garantir, né? Assim não embala demais. Mesmo estando leve, ele embala. A eletrônica, ela marca 60, a tolerância, no caso é 60 por hora, né, o limite da serra, e a ponto de fiscalização eletrônica também é 60 por hora. No outro vídeo eu tava perdido no tempo, eu falei dia 23, depois falei dia 26, é dia 28. Dia 28 de julho, quinta-feira. Agora são 8:30 da manhã. Estamos indo ali até Joinville, né? Fazer um descarrego lá. Vazio para Curitiba, provavelmente a outra carreta já vai estar carregada e eu subo para São Paulo hoje. Esse barulho apitando aí é o teclado do rastreador, está encostando alguma coisa ali, quando faz a curva ele capitando. Então, galera, eu me localizei no tempo, né, agora, né? Hoje é dia 28. Mas acontece, né, você esquecer que dia é, só não esquece dia da semana, né? Mas dia do mês é fácil você esquecer. Conhece e
dar esse remanso aqui. Parece que acabou a serra, mas não acabou ainda. Daqui a pouco ela desce de novo e embala bastante. Aí a galera chega lá embaixo, lá antes de chegar no pedágio, lá chega fumaceando tudo as rodas. Ela termina um pouco antes do pedágio, mas mesmo assim ainda tá embalando ainda até chegar no pedágio. Quem é a vida aí? Todo mundo que tá na paz aí. Um abraço. Valeu.